Tudo bem? Mais um vídeo aí para o canal. E o vídeo de hoje é uma faxina aqui nessa cozinha. Então, eu vou tirar aqui, trocar aqui os paninhos, tá bom? Limpar, né? Porque já tem pó. Vou trocar esses paninhos aqui também. Olha, vou guardar essa comida, né? Na geladeira, lavar as panelas. Aqui, olha, tá uma bagunça. Vou colocar hoje o meu. Depois que eu organizar, vou colocar também o meu. Já vou colocar, né, gente, para mim usar, né? Eu vou lavar a louça. Vou colocar o meu escorredor. Olha, tirar aqui. Colocar aqui, né, meu escorredor novo. Olha, gente, como que é lindo. Tá bom? Vou deixar aqui. E agora já vou lavar a louça, né? Então, achei que ficou bem lindo aí, olha. Vou dar uma organizada aqui, tá bom? Já colocamos aqui, olha, a prateleira, né, pro forno. Tem uma lasanha aí dentro que eu fiz hoje. Olha, eu fiz duas lasanhas, né? Aí deixei uma aqui pra amanhã e a outra tá aqui, tá? E a outra tá aqui, olha. Então, é isso, gente. Então, bora lá organizar isso aqui, né? Que a coisa não tá bonita. Troquei esses paninhos que já tem bastante dias, né? Então, bora lá? Antes de começar, convido todos vocês para ficar comigo aí no vídeo até o final. Se não for inscrito, aproveita, se inscreva. Me segue lá no Instagram, que é casinha da underline Soraya Alves. E bora lá pro vídeo.
Voltando para mostrar a vocês como que ficou tudo por aqui, tudo plim-plim, olha só. Os tapetes eu mantive esse porque tá limpinho ainda, tá? Olha o chão brilhando, tudo limpinho, olha. Cantinho do café, olha que fofura que ficou, gente, meu cantinho do café, olha. Tá aqui, ficou assim, tudo limpinho, bandeja brilhando, olha. Aqui também. Coloquei aqui esse paninho, né? Rosinha. Coloquei esse outro rosinha aqui. Que hoje eu coloquei tudo rosinha aqui na cozinha, tá bom? Olha só, tudo plim plim. Passando pra cá, a mesa, né? Eu coloquei essa toalhinha de chá, que eu adoro esse joguinho, gente. É muito lindo, né? O fogão, plim plim. Olha, tudo limpinho e brilhando, gente. Do jeitinho que a gente gosta, né? Olha só. E aqui a bancada, olha como que ficou lindo. Eu coloquei aqui esse suplá. Achei que ficou bem fofo. E tudo limpinho, pia brilhando, né? Olha, gente, o meu escorredor, que coisa mais linda. Aqui esse cantinho ficou assim, tá? Só tem mesmo os pratos e esse vasinho, tá bom? Não deixei mais nada, né? Olha só. Só deixei isso pra não ficar muita coisa, né? E aqui eu coloquei esse paninho e estamos assim, olha. Tudo plim-plim por aqui. Cantinho tá limpinho, graças a Deus. E é isso, gente. Faxina finalizada, cozinha toda limpa, né? E organizada. Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o joinha. Muito obrigada por ficar comigo aqui no vídeo. Até o final. E até o próximo vídeo.